Determine a medida x do cateto AB do triângulo retângulo da figura. Em seguida, calcule a área desse triângulo. Então, galera, é o seguinte: como ele fala que é um triângulo retângulo, tá? Eu já posso imaginar no teorema de Pitágoras, já que ele citou aí, né? Ele pede para você calcular a medida x do cateto AB, tá? E em seguida, ele pede para você calcular a área desse triângulo. Então, vamos começar pelo final. A área de um triângulo, pessoal, retângulo, é a medida do cateto vezes é o produto dos catetos dividido por 2, melhor dizendo. Então, quem seriam os catetos aqui, ó? É justamente os lados que formam esse ângulo aqui, ó, de 90. Quem são os lados que formam esse ângulo de 90? É o x e o 5. Então, o produto dos catetos dividido por 2 resulta na área desse triângulo, beleza? Então, por isso que a questão pede que você calcule primeiro o x e depois a área, beleza? Vamos supor que você faça uma prova e a questão não diga calcule a medida x, apenas calcule a área. Então, se você tivesse uma figura similar a essa aqui, eu diria para você calcular primeiro o valor de x, aplicar o teorema de Pitágoras e depois substituir nessa expressão aqui. Então, vamos lá. Como eu já sei que x e 5 são os catetos, obviamente, esse lado oposto aqui, ó, ao ângulo de 90, é o AC, ele é a hipotenusa, que no caso aqui é 13 centímetros. Teorema de Pitágoras diz que a soma dos quadrados dos catetos, ou seja, x ao quadrado mais 5 ao quadrado, isso daqui é igual a quem, pessoal? Isso aqui é igual a o quadrado da medida da hipotenusa. Como a hipotenusa é 13, então fica 13 ao quadrado. Então eu tenho x ao quadrado mais. Quanto é 5 ao quadrado? 25. 5 vezes 5, certo? 13 ao quadrado é 13 vezes 13, 169, beleza? Passo esse 25 para o segundo membro, vou ter 169 menos 25, tá? 169 menos 25, pessoal, dá 144. Aí a questão finaliza assim, ó. Um número que elevado ao quadrado dá 144, né? Tem que ser um número positivo. Basta você tirar a raiz, pessoal, desse número. O que que acontece? Esse 2 que está aqui, ele vai para o outro lado como raiz, vamos dizer assim, né? Então vai ficar a raiz de 144. Então, professor, quer dizer que quando eu tiver aqui uma potência de 2, a resposta será a raiz quadrada desse número? Exatamente. Se aqui no primeiro membro for raiz, for elevado a 2, esse 2 some e aparece a raiz quadrada no segundo membro. Então, a raiz quadrada de 144 é exatamente igual a 12. Como a medida está em centímetro, então é 12 centímetros. A primeira parte do problema nós já resolvemos, que ele pede para achar a medida x. Agora nós vamos calcular a área. E antes, pessoal, de calcularmos a área, eu peço aí que você deixe o seu like, certo? Assim esse vídeo ele fica mais relevante para o YouTube e ele recomenda para mais pessoas. E consequentemente eu vou produzir mais conteúdo para vocês, certo? De qualidade aqui no canal. Tranquilo? Então vem comigo finalizar essa questão. Então olha só, o valor de x eu já tenho, que é igual a 12. Então vai ficar 12 vezes 5 dividido por 2. 12 vezes 5, pessoal, é igual a 60. Ok? Então vai ficar 60 dividido por 2. E 60 dividido por 2, galerinha, é igual a 30. Então a área aqui, ó, desse triângulo retângulo é igual a 30. 30 o quê? Centímetros quadrados. Beleza? Então, galera, se gostou do vídeo, já deixa aí o seu like, se inscreve no meu canal e até a próxima. Tchau, tchau.